só isso, eu sou o Kaufman e eu estou no Amazing Circo Digital. Olha só, o Kenny tá ali em cima observando todo mundo. Olha o tanto de olhos que ele tem ali. E olha, ele tá falando comigo aqui, ó. Bem-vindo ao Amazing Digital Circus. E galera, eu tenho que tentar escapar. Olha só, o rei tá bem ali. A gente está preso. Só que já tem uma porta de saída aqui, escrito Exit, que é saída. Vocês sabem que a Pomini, ela é louca pra sair desse lugar. E ó, ai caramba, não acredito. Vocês viram que tinha um olho ali? Esse olho aqui, ó, é do Kane, que tá aqui em cima. Então eu tenho que fazer o seguinte, eu tenho que ir bem rápido, porque eu quero tentar entrar nessa porta aqui vermelha, que falaram que a gente consegue escapar do circo. Deixa eu ver se isso é verdade. Pera aí, eu só preciso pular num chapéu. Eu não consigo pular daqui pra lá, porque isso aqui é lava. Onde que tá o chapéu? Se vocês querem que eu escape, deixa o like, se inscreve no canal, tá bom? Tá, acho que eu consegui. Tá, a porta tá bem aqui. Eu não posso encostar na porta. Caramba, eu acho que não tem como. Não tem como a gente escapar. Eu vou tentar mais uma vez. Calma aí. Aí, consegui. Eu vou usar o bug do emote pra atravessar essa porta. Ah, não acontece nada. A gente só atravessa pro outro lado. Ai, caramba, o olho ali, o olho do Kaine tá bem ali, ó. Pera aí. Eu preciso que o chapéu apareça aqui o mais rápido possível. Isso, apareceu. É, perdi. Não tem problema. Porque agora a gente vai tentar escapar desse lugar, tá bom? E ó, tem uma cabeça verde aqui. Parece a cabeça do Green do Rainbow Friends, não parece? Parece o Green. Ó a bolha aqui, ó. A bolha tá bem aqui. Tudo bem. A gente agora vai ter que pular nesses travesseiros. Lembrando que o rei, ele se esconde muito nesses travesseiros, né? Eu vou deixar o link desse jogo na descrição pra vocês. E o objetivo é que vocês tentem escapar do Amazing Circo Digital, tá bom? Pera aí, deixa eu só passar pra essa parte, porque... Que isso, uma TV? Ah, é uma TV aqui, ó. É um computador, na verdade, um monitor. E tá aqui o Kaine e a Pomini. Beleza. Parece que aqui embaixo tem algumas portas. Ó, a porta da... É a porta da Pomini. Tá vendo? Tem a porta da Pomini aqui. Pera aí, deixa eu pegar esse checkpoint aqui primeiro. Que a Pomini tá bem aqui, ó. E ela tá bem assustada. Oi, meu nome é Pomini. Eu estou num sonho? Ela falou, eu estou sonhando. Não, Pomini, você não está sonhando. E eu sei que os inscritos acham que eu esqueci do salve. Eu não esqueci, não. Eu nunca esqueço do salve. Então vamos lá. Um salve especial para Enzo, de 6 aninhos, filho do Alexandro Silva. Salve também para Lucas Natanael, 5 aninhos, filho da Ellen de Manaus. Olha que legal, Manaus. Salve também para Matias Lehmann, de 6 aninhos. Salve também para Catarina Cooper, filha da Alice, de Cuiabá, Mato Grosso. Nossa, Cuiabá é bem quente, hein? Mas é bonito. Olha só, um salve também para Gael Luca, filho da Fábia, da família muçulmana. E eu vou mandar aí pro Gael Luca. Gael Luca, um especial aí para você aí, ó, muçulmano. Assalamu alaikum. Eu não sei se eu pronunciei certo, só que é um salve especial para você, tá bom? E para toda a sua família. E um salve também para Antônio de Campina Grande, Paraíba. Salve também para Helena, de 5 aninhos. Salve para Livnia, Rosinha. Salve também para Adrian Ramos, filho do Wagner, de Joia, Rio Grande do Sul. Valeu! Salve também para Adrian, também de 4 aninhos. E o Christian, de 6 aninhos, filho da Nádia, Rosana, né? E Ramon. E um salve especial para Davi Luca, de 5 aninhos, filho da Cristina. Salve da Cristina também. Valeu a todo mundo aí que comentou, que mandou salve, tá bom? Se você não recebeu o seu salve, calma, calma, calma. Vai chegar o seu salve, tá bom? Não fique bravo, não. Por favor, é muita gente. Só que eu vou te mandar um salve, tá bom? Continue. Fala pra sua mãe continuar comentando aqui, o seu pai ou seu irmão, qualquer irmã, qualquer um aí. Comenta aí, me segue também no Instagram, @celoblocks. Porque olha só, agora estamos nessa parte aqui que a Pomini falou. Eu estou num sonho? Não, Pomini, você não está num sonho. O quadro aqui em cima tem um monte de bolhas, tá vendo? E aquelas bolhas que é do Kaine, né? Que é do Kaine. Aqui tem uns travesseiros e eu não sei o que tem aqui nessa parte. Eu não consigo atravessar. Só que vocês sabem que eu tenho o bug do emote, ó. E dá pra ver que tem coisa secreta aqui dentro. Então, vamos usar o bug do emote. Ah, eu errei, peraí. Vamos usar o bug do emote pra gente atravessar essa parede. Beleza, atravessei. E aqui dentro está o rei! Nossa, velho, o rei está aqui. A gente conseguiu encontrar o rei. Vocês sabem que o rei, na animação, ele é muito medroso, né? Ele sempre se esconde onde tem um monte de travesseiros. Por isso que eu acho que eu tô aqui com um monte de travesseiro e o rei tá aqui. Ele deve estar escondido da abstração, que é aquele monstro que, na realidade, é o Kaufman, né? Que foi abstraído aí pelo aquele monstro.
Tá, beleza. Eu preciso voltar pra cá, porque o lugar certo é aqui, ó. A gente vai entrar no quarto do Kaufman. E eu tô parecido com o Kaufman? Comenta aqui pra mim. Eu acho que tá parecido, né? Ficou legal. Beleza. Ó, aqui no quarto de Kaufman, tá logo o Jax, né? Aquele coelho sarcástico. E na parede está escrito Exit, que traduzindo pro português é saída. É saída, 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 saída. Cara, eu acho que o Kaufman, ele enlouqueceu realmente lá. E a gente... Ó, o monstro tá bem aqui, ó. Só que ele tá preso, agora que eu vi. Ele tá aqui, ó. Esse monstro. Eu não sei se eu consigo... Deixa eu ver. Acho que eu não consigo usar o bug demote aqui. Consigo? Não, não consigo, velho. Não consigo. E essa escada aqui? Olha só. Aqui é a parte da cabeça do Zubble, não é? Eu acho que é o Zubble. Esse rosa aqui, ó. Eu acredito que é o Zubble. Beleza, ô Jax. Eu vou entrar no duto aqui, tá bom? Entramos no duto, velho. E eu já ganhei um emblema ali embaixo. O que que é isso? O que que o Kaine tá fazendo aqui? Peraí. Ah, não consigo vir pra cá? Não, consigo sim. Eu vou usar o bug demote. Aê, consegui! Consegui! Nossa, mas não acontece nada. Cara, eu consigo subir em cima do Kaine. Ó, basicamente, eu montei nas costas do Kaine, velho. Beleza, peraí, aqui não tem nada. Ah, é umas bolhas aqui. Só que não tem nada nessa parte, então nada de interessante. Vamos atravessar pra cá de novo. Ó, o objetivo que eu tenho pra vocês desse mapa é vocês escaparem do Circo Digital. Porém, se vocês conseguirem achar alguma coisa secreta nesse mapa, vocês vão comentar pra mim. Celo, eu consegui achar algo muito secreto e você vai comentar aqui, tá? Peraí, por que tá vindo um monte de bolha pra cá? Ó, tem um quadro. Esse quadro aqui tá cheio de bolhas. Provavelmente a gente vai vir pra cá, né? Beleza. E esse outro aqui? No way out. Não há saída. Não há saída? Eu acredito que seja isso. Meu inglês é péssimo. Tudo bem. Peraí. Cara, isso aqui é um bloco, um cubo de nuvem. Eu não entendi. Cara, ainda bem que eu vim pra cá. Galera, se vocês tomem muito cuidado nessa parte, tá? Não vai vir pra cá, senão vocês vão cair lá embaixo e pode ser que um monstro te pegue. Então a gente tem que vir pra cá, pisar no botãozinho aqui. E o Zubble está bem aqui, ó. O Zubble falou, lava, pule, tem que pular pra não encostar nessa parte vermelha aqui, senão a gente perde. Tá bom, Zubble, valeu pela dica. Só que isso aqui tá muito óbvio, né, de Zubble. Beleza. Aqui, peraí. Ah, o Kaine tá ali também, ó. Caramba, eu vou ter que me jogar aqui nisso aqui, velho. Vocês teriam coragem de pular isso aqui? Eu teria, então eu vou pular. Nossa! Cara, meu bonequinho escorregou isso aqui tudo e deu de cara com o Speed, velocidade aqui, ó. O Roblox queria que eu gastasse 50 Robux pra comprar isso aqui, mas não vou comprar, não. Não vou comprar, não. Vamos continuar na raça. Sem usar poderes. Ó, essa parte aqui tem lava. E essa outra parte aqui, pelo que eu entendi, é o seguinte. A gente não pode encostar nesses bloquinhos azul, tá vendo? Se eu encostar nesse bloquinho azul, eu vou perder. Então eu vou tomar muito cuidado. Isso aqui deve escorregar? Será? Não, não escorrega. Então tá bem fácil. Vocês querem ver? Pera aí, ó. Vou vir pra cá. Peguei o checkpoint. Agora eu vou encostar no bloquinho azul. Ó. Ah, não acontece nada. Não acontece nada, galera. Então vocês podem descer à vontade aqui, que vocês não vão perder, tá? É clickbait. Beleza, pula pra cá. Tudo bem. Ó, tem uma seta apontando pra cá. Tá. E de velocidade? Não, não vou comprar nada de velocidade, não. Cara, esse mapa é muito colorido, velho. Tá me lembrando um pouco o Rainbow Friends. Calma. Mais um aqui, ó. Olha só. Tem a Maze Digital Circus. O incrível mundo digital circos, né? Pera aí, isso aqui é uma escada gigante, hein? Caramba! Eu tô vendo um quadro ali, velho, meio esquisito. Pera aí. Caramba, que quadro sinistro, galera. Olha isso. Vou ampliar um pouco a imagem aqui, ó. Abrir um pouco, na verdade. Pra vocês tentarem enxergar, tá vendo aqui, ó? Imagem estranha, velho. Parece uma pessoa sofrendo, sei lá. Sei lá, que esquisito, velho. Vou deixar isso pra lá. Eu quero só ir embora daqui, velho, desse circo. Isso é possível, né? Eu nem sei se tem como a gente escapar disso aqui. Não sei como funciona. Por enquanto tá bem fácil, vou admitir pra vocês. Não tem um modo hard, o jogo já é normal. Então significa que o jogo não é tão simples. Ó, tem outro monitor aqui, ó. Eu achava que dava pra gente coletar os monitores. Só que não. Monitores estão de enfeite aqui. Não sei se tem algum easter egg no jogo
aqui nesse escape que... Sei lá, alguma coisa secreta pra gente pegar, sabe? E ó, parece que agora a gente vai entrar na boca do Jax, velho. Eu tô vendo o Jax gigante aqui, ó, tá vendo? Olha isso, cara. É o Jax. Só que, peraí, antes de eu ir pra lá... Tem aqui, não, não tem nada. Eu tô tentando observar tudo aqui, porque eu quero ver se eu encontro alguma coisa secreta! Que é isso, cara? Oxi! Estranho. Eu achei que eu ia cair. Aonde que eu tenho que ir agora? O jogo é muito colorido. Meio que mexe um pouco com a mente, sabe? Onde tem algum checkpoint aqui? Isso. Bem-vindo à, à cidade laser. É isso? Ah, não acredito. Tem laser aqui. Peraí. Cara, eu não sei se no desenho oficial do Amazing The Digital Circus tem uma porta do Cain, do Kane. Vocês sabem me dizer se tem realmente a porta dele? Porque, ó, tem uma porta aqui, velho. Caramba. Você tá maluco? Sai daqui. Vamos pegar o checkpoint. Tomar cuidado com esse laser. E ele tá aqui, ó. Peraí, eu consigo subir em cima dele? Consigo, consigo. Peraí. Ah, nossa, quase que eu encostei no laser. Vou encostar nesse laser, acontece alguma coisa? É. Não encostem no laser, tá bom? E aqui tem muitos deles. Peraí, pra onde que eu tenho que ir agora? O bolha tá aqui. Cara, tá ficando difícil, hein? Aí, acho que é pra cá agora, é isso? Aí, vamos tentar raciocinar aqui. É pra cá. Ah, tranquilo, tranquilo. Boa! Parece que agora... Eu acho que é um parkour isso aqui, hein? Porque... A Pomni... Cara, a Pomni tá bem triste, velho. Eu tô com dó da Pomni. A Pomni, pra quem não sabe, é o bobo da corte, né? A roupa dela aqui é do bobo da corte. E no desenho, a Pomni, quando ela aparece lá pro Kane, ela tenta tirar o headset, alguma coisa assim. Ela puxa os olhos dela no desenho. Só que, na verdade, ela fala headset. Ah, eu quero tirar meu headset. E, sei lá, parece... Ela acha que é um sonho tudo isso, né? Eu não sei. Deixa eu ver. Tá, vamos continuar aqui, então. Acho que eu tenho que ir. Cara, por que eu perdi? Ah, peraí. O que é isso, cara? Tem um balão aqui, ó. A gente tem que pegar esse balão, é isso? Peraí, eu vou... Caramba, é uma parte invisível, vocês viram? Nossa, tudo colorido aqui, velho. Eu tô tentando explorar o máximo. Oxi, o balão ficou grande. Beleza. Cara, eu vou ficar assim. Eu vou ficar assim. Vou torcer pra não cair. Pra onde que esse balão tá me levando? Pra onde será que ele tá me levando? Peraí. Não, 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 bloco. Atravessei o bloco, pelo menos. Ah, eu acho que vai me levar aqui, ó. Esse outro lugar. Não, parece que eu tô... Que isso, cara? Que isso? O balão caiu. O balão caiu, velho. Nossa, e o Jax tá bem aqui, ó. Ele tá com a mola de velocidade. Caramba. Por que ele tá com a mola de velocidade? Oxi. Parece que estão, ó. Aqui, ó. Eu tô no estágio 11. Pode ser que a gente está próximo. Peraí. Vamos olhar tudo aqui, galera. Porque, ó, tem mais um monitor aqui. Tem uns travesseiros que eu falei pra você, ó. Do rei. O rei tá bem aqui, ó. Tá vendo? O Kinder. Tá bem aqui, ó. Ganhei um emblema até também aqui, ó. De ter encostado no Kinder, né? E a gente tava daquele lado, né? A gente começa ali, ó. Ok, peraí, eu quero explorar essa parte. Quero ver se tem alguma coisa secreta aqui. Tem uma porta, só que eu não vou pisar aqui porque tem lava. Aqui tem uns dados que eu acho que dá pra gente pular neles, ó. É, mas acho que não leva a gente pra nenhum lugar. Ou leva? Cara, leva a gente acesso às portas. Não. É lava, não acredito. Oxe, por que eu tô aqui ainda? Tá, eu vou ter que esperar aqui o balão encher aqui, velho. Vamos esperar o balão. O balão veio. Tem que sentar aqui, eu acho. Aê, agora sim, ó. Eu acho que agora o balão não vai cair. Espero eu, né? Por favor, balão, não caia, tá? Olha o tamanho do circo.
Eu acho que esse escape aqui, ó, eu acho que a gente tem que subir ali, ó, tá vendo? Essa escada caracol que tá aqui embaixo, ó. Eu tô vendo um bolho ali, ó. Pode ser que a gente ganhe algum emblema. E eu acredito que a gente nunca vai sair do circo. Acho que esse circo aqui é normal. Eu não sei porque o balão cai, né? Olha lá. Agora ele caiu num lugar diferente. O balão caiu num lugar diferente. E opa! Calma aí que não acabou ainda, não. Vamos pegar aqui o checkpoint. O rei? O que o rei tá fazendo aqui? Você precisa achar a saída da Pomini. Tá. Calma. Vamos vir por essas bolhas aqui. Que isso? Tem um emoji aqui? Eu achei que era do Zubble. Vou aqui. Isso aqui é do Zubble. Isso é do Zubble. Tá. Calma aí, velho. Tem a porta de saída aqui, galera. Oxi. Eu tô no vácuo? Eu acho que a gente tá no vácuo, hein? Só cuidado com os lasers aqui, ó. Fica tudo certo. O Kenny tá aqui. Oh, não! Você se aventurou e está no vácuo. Nossa, ele tá falando que eu tô no vácuo. Cara, eu vou ter que me jogar aqui? É isso mesmo? É sério isso? Ah, eu não tô a fim de pular aqui, não. Ai, caramba! Eu acabei pulando. Onde que eu vou? Nossa, olha isso! De novo? O vácuo. Olha lá, tá escrito Void. É, literalmente isso aqui é o vácuo. E o Kenny que acabou de falar pra gente. E parece que a gente voltou pro circo, galera. Peraí, fechou? Não, mas o vácuo tá aqui ainda, calma. Bom trabalho, você completou... É, não deu tempo de ler. Ele só falou que eu completei as missões, né? Caramba! Tem nada ali. Que isso? O que esse policial tá fazendo aqui? Eu achei que era o Barry. É o tio do Barry. O tio do Barry tá fazendo o que aqui no circo? Será que o Barry tá preso aqui no circo também, digital? É, aqui é o hobby desse jogo. Eu já até joguei, inclusive. Aqui é pra explorar um mapa. Aqui é o rei, né? O Kinger. Esse outro lado aqui parece que não tem nada. Vamos entrar aqui nesse portal, vai. Entendi. Perdi. É. Deixa eu ver. De novo, de novo. É, a gente não consegue vir pra cá, galera. E aqui no lobby. Vamos ver o lobby aqui, ó. Eu acho que esse lobby aqui vai levar a gente pra escape da prisão do tio do Barry. É isso mesmo. Vai levar a gente pra cá. Vocês querem que eu jogue? Vocês querem que eu jogue? Vamos jogar aqui, vai. A prisão do Barry. Só que agora eu vou ser o Kaufman, tá bom? E ele tá bem aqui, ó. Vou aproveitar pra jogar aqui também o policial, vai. Vamos descer aqui nessa parte. Eu não consigo descer? Tá, privada, algemas. Não quero algemas. Taser, não quero arma de choque. Eu só quero escapar desse policial aqui que é o tio do Barry, né? Beleza, eu escapei. Eu saí do circo digital e agora eu estou numa prisão. Nossa, eu fui pego pelo laser? Beleza. Ah, tá. A gente vai entrar no duto. Nossa, tudo bugado aqui o duto. Vou jogar em primeira pessoa, porque é melhor. Fica tudo bugado. Aqui, tudo bem. Cuidado com os espinhos. Eu peguei o checkpoint. Peguei. Pra cá. Ah, por enquanto tá bem tranquilo, né? É que eu já joguei esse mapa, galera. Só que eu nunca joguei de Kaufman, né? Tá, perigo. Não pule. Tá, eu não vou pular. Peraí, tem uns presos aqui. Caramba, cuidado. Ai! Consegui. Ah, por... Só porque eu falei. Aqui não precisa pular, Cell Blocks. É só vir por baixo. É isso mesmo. Eu vou deixar o link dos dois jogos na descrição pra vocês, tá bom? Tá, aqui tem um prisioneiro e ele... Eu acho que tentou cavar aqui, só que não deu muito certo. Então ele tá falando pra gente que a saída melhor é por aqui. Então, vamos vir pra cá. Calma. Que isso, cara? Não! Não acredito. Pera aí. Quero tentar ir o mais rápido possível. Eu voltei aqui, eu voltei? Eu tô confuso agora. Parece que eu tô voltando.
É, aqui eu tô voltando. Não é pra cá, não. Pra cá, ó. E é no duto. Foi essa parte aqui que eu perdi, né? Tá. Nossa, a escada é tudo enferrujada. Eu não lembro se a gente vai enfrentar o tio do Barry. Eu não lembro disso. Ó, eu acho que é ali, ó. Ele tá dormindo. Ah, tá. Por aqui, ó. Caramba, que isso, velho? Parece que o cara está com fome, né? Então vamos pegar a comida dele. Eu acho que a comida dele tá bem aqui, ó. Tá dormindo, hein? Tá dormindo. Ah, tá. Ele tá dormindo, galera. Vou fazer o seguinte. Silêncio. Silêncio. Calma. Aperta o botão aqui, ó. Apertei o botão. Tá. Abriu ali. Calma aí, não acorda não. Ele tá dormindo, velho. Não para de dormir. Tá tirando mó ronco ali. É pra cá? Eu não lembro. Ah, é aqui. Aqui. Boa. Não! Eu esqueci de pular. Nossa, caí no vácuo. Ei, agora foi. Ó, o prisioneiro tá ali. Tá, vamos vir pra aqui. Tem uma privada gigante aqui. Será que os skip de toilet tá aqui também? Eu não sei não, hein. Onde que eu tenho que ir agora? Ah, tá aqui. Subi aqui, ó. Cara, esse jogo é cheio de mistério, né? Vou entrar nessa parte. Tá, aqui é uma cela. Tá, o que ele tá falando aqui? Ah, eu vou ter que pegar uma bebida. Pega uma bebida e escape do policial, né? Como tá essa bebida? Eu não consigo passar pra cá, velho. Eu sou muito grande. Ah, vou ter que apelar com o bug demote, né? Passei. Beleza, vamos pegar aqui o energético. Essa parte aqui, ó. Caramba, eu tô muito rápido, velho. Que isso? Cacete, eu nunca fiquei tão rápido assim igual o Sonic. Caramba. Pula. Aí, cuidado aqui, velho. Boa. Bom trabalho. Tá. Acho que é por aqui. Ó, tamo perto, hein. Eu não lembro de ter essas armadilhas aqui, ó. Quando eu joguei. Ah, tem uma escada enferrujada aqui de novo. E aqui tem uma privada fedorenta. Eu não quero chegar perto dessa privada, não. E aqui tem uma cama cheia de barata de rato. Tô fora. Quero nem chegar perto dessa cama. Ah, como que eu subo isso aqui? Calma. Não sobe, não? Ah, é pela privada. Ah, pela privada. Agora sim eu vou conseguir subir a escada, ó. Mas por que ele não tá... Ah, tá. Pensei que ele não tava subindo a escada. Outra privada? Jogo esquisito. Oxi. Ah, aqui é onde é a visita dos presos, né? Quando as famílias vêm visitar os prisioneiros. Tá, enquanto tá tranquilo, vamos pular em cima dos telefones agora. E aqui tem mais. Tem muita mão de policial. Pera aí, policial. Falta pouco. Nossa, Barry, você passou por aqui, Barry. Nossa. Caramba. Só de encostar no cocô, eu acabei perdendo. Cara, por que eu voltei tudo isso? Ah, galera, eu só joguei um pouquinho aqui só pra mostrar pra vocês, pra vocês verem aí se vocês gostarem. Não, a missão vai ficar pra vocês, tá bom? Eu quero que vocês escapem também do Circo Digital e do Primo do Barry, tá bom? Quero que vocês escapem aí. Então, se você chegou até aqui, aproveita para assistir esse vídeo que tá aqui do lado. Esse vídeo tá muito bom.